Então, por favor, eu não quero nem ver, mano. Ah, eu não creio nisso. É, rapaziada, acabou o cupom DOG30, DOG31, 32, acabou tudo. Porque agora é só o cupom DOG, parceiro, sem limite de uso. Ou seja, você pode utilizar o cupom DOG, tudo maiúsculo, quantas vezes quiser, depositando por cartão de crédito, boleto, skins e outros meios. E o único problema é que não dá mais 25% de bônus, né? Aí eu fico chateado. Mentira, chateado caramba, mano. Ele dá 35% de bônus, 10% a mais aí, de graça. Então, depositando 100 dólares, por exemplo, você vai ganhar 35 dólares de graça, que dá pra abrir caixa pra caramba. Utilizem o cupom DOG e já comecem profitando, além de participarem dos sorteios que vem por aí. E agora vai ser só o sorteio da hora, parceiro. Tudo bom? Seguinte, estarei hoje aqui, eu, Cachorro337, Rian, fazendo a maior loucura que eu já fiz nesse canal, financeiramente falando. Vocês estão vendo ali uma foto na Steam, R$6.816, muita grana, e eu não vou estar gastando isso abrindo 100, 200, 300 caixas, não. Vou estar gastando isso aqui em, no máximo, 6 cápsulas. E olha lá, tava em busca do lucro. Vamos tentar. Estarei abrindo aqui cápsulas de adesivos dos desafiantes da ESL One Katowice 2015. É, essa cápsula aqui que vocês estão vendo na tela, cada uma, sabe quanto custa cada cápsula dessa? Bem, a mais barata tá R$ 845. O que tem dentro dela? Esses adesivos aqui. É, tô bem nervoso. Nosso principal objetivo, o adesivo da Vox Amnor, holográfico. Esse adesivo hoje custa em torno de $450. Ou seja, um adesivo desse, né, convertendo para reais, dá mais de R$2.000, bem mais. Ganhando dois, tá safe. É difícil? É, mas nem tanto. Por quê? Esse adesivo aqui, ele tem a raridade roxa. E nessa cápsula, temos os adesivos de raridade rosa, ou seja, são mais raros, mais difíceis de serem dropados. E eles são mais baratos. Os holográficos são mais fáceis e mais caros, né? Então, tipo, tem um Titan aqui que é quase $200. Da Flipside, $200. Mas o ideal mesmo é o da Vox Amnor. Por que eu quero muito esse adesivo? Primeiro que é um dos adesivos que está mais valorizando aí no CSGO, valoriza mais que Chrome Foil. É o Katowice 2015 que mais valoriza. Pensa assim, os Katowice 2014 estão acabando, né? Os holográficos. Quem tem, não aplica. Alguns aplicam, né? E por isso eles estão cada vez mais escassos. Os não holográficos serão os próximos a terem uma super valorização, porque os holográficos acabam e os não holográficos vão e valorizam. Acabou os não holográficos, Katowice 2015 é o que vai crescer muito de valor. Vox Amnor, principalmente porque ele é extremamente holográfico. Então, assim, estaremos hoje aqui comprando essas cápsulas. Não sei quantas eu consigo comprar. Tipo, acho que eu consigo comprar uma por esse valor aqui. Beleza, compramos uma. Mais uma, será que vai? Beleza, mais uma. Temos duas já. E nossa grana já desceu ali da casa dos 5 mil. É só, vai ser toda a grana de cápsula. Nossa, tio, eu tô nervoso pra caramba, mano. É, não vai rolar 7. Ah não, deu 7, não vai rolar 8. Vamos lá, vamos tentar destrancar recipiente. Nosso objetivo tá aqui. Por que eu me apaixonei por esse adesivo? Vou mostrar um negócio bem da hora. Não é tipo enrolação, não. Quero mostrar um dos motivos que me fez gravar esse vídeo. Um amigo meu, o John Peter, muita gente não sabe, mas ele é possivelmente o maior colecionador BR hoje de skins. É que a maioria das suas skins estão guardadas, escondidas nessas unidades de armazenamento. Eu não sei por que ele esconde, mas enfim. É porque tem muito item, literalmente ele tem muito item. O inventário dele é mais caro que o meu e eu também acho que é mais caro do que aquele outro cara que eu esqueci o nome, que pra muitos é o maior colecionador BR hoje. Mas eu ainda acho que o do John Peter é muito maior, porque tipo assim, ele preza muito mais pela quantidade do que qualidade. Eu, por exemplo, assim como aquele outro cara, tenho menos skins, porém skins mais caras, mais raras, com mais qualidade. O John não, ele tem muita, muita coisa. Eu não vou mostrar o inventário dele todo, mas ele tá montando um inventáriozinho verde, né? Ele tem aqui já a gama Doppler, seu Desert Eagle e essa Cowl de Lotus. E olha o craft que ele fez nessa Cowl de Lotus, mano. Ele colou 4 adesivos holográficos da Vox Amnor. E, mano, olha como dá um contraste legal. Olha como o adesivo parece que vai se camuflando na skin conforme a gente vai girando, né? Um adesivo extremamente holográfico, ó. Fenomenal. Ele gastou uma grana fazendo esse craft. Ele que colou os 4 adesivos. Maluco, mano. Maluco. Enfim, se vocês querem um vídeo aí mostrando o inventário do John Peter completo, inclusive as skins que estão escondidas, e fazendo uma comparação aí, né, pra confirmar se o inventário dele realmente é o mais caro do Brasil, eu acho que sim. Deixa bastante like aí que eu posso trazer, fechou? Isso aqui que ele fez foi, mano, surreal. Vamos lá, rapaziada, chega de enrolação, destrancar recipiente. Vamos lá. Vox Amnor pra nós. Putz, veio um da Cage.
Tá, holográfico. É, esse adesivo aqui da Cade, pra quem não sabe, na época a line-up era brasileira, né? Era Boltz, Fallen, First, Chewies, ZQK, isso mesmo. Os caras foram os primeiros brasileiros a jogarem um Major no CSGO, enfim. Vamos pra segunda cápsula. Putz, o Titan, mano. Tinha que ser o Titan, meu parceiro. Olha um LGB. Olha o meu preço antes. Da LGB tá cerca ali de 683, não foi profit. O da Cade 400, nossa, ainda pensei que o da Cade seria mais caro. Enfim, vamos lá, temos mais algumas chances. Olha a grana que eu tô gastando nessa bagaça, irmão. Ah não, mano, ó, passou o da Vox, passou o Titan. Mano, pô, tá tirando, hein, mano. Vamos lá, vou nem ver isso aqui, eu não quero nem ver, eu não quero nem ver. E um Vox, um Voxzinho, por favor. Ih, rapaz. Ih, rapaz. 444. Mano, vocês têm ideia que eu tô... Nem lembro quanto que eu gastei. Eu falei no começo do vídeo, mas eu esqueci. Esse aqui é o nosso objetivo. Vox Amnor. Vox Amnor, por favor. Vox Amnor. Não creio nisso. Ah, meu amigo. Velho do céu, mano. Passou do lado, cara. Do lado. Esse daqui é bonitinho, mano. Pô, esse daqui numa Gangner. Você é louco. Fenomenal. 532. Foi o mais caro, né? Até agora, ou não? Não, o da LGB é mais caro ainda. Mais duas cápsulas aí, rapaziada. Bora. Vou mostrar mais um craft aqui com o Vox Amnor. E aí vocês vão entender como esse sticker é fenomenal. Olha essa WP Flash de contenção. Effect Renewal Strike com Float 0.006 e um Vox Amnor, tá ligado? Um WP verde e dependendo do ângulo aqui, o adesivo fica verde. Eu só queria um desse, mano. Um desse. Por favor. Agora. Eu tô pedindo. Tipo, já não vou ter lucro mesmo que venha. Mas pelo menos eu vou ficar mais feliz. Então, por favor. Eu não quero nem ver, mano. Eu não tô preparado, né? Eu não creio nisso! É nóis! Cê é louco! A cadeira foi pro brejo, mano. Ai, meu Deus, eu não creio nisso. Meu pai amado! Meu pai amado! Quanto? Caraca, 2.500. 2.500? Mas isso aqui dá 2.900. Mas esse daqui já dá uns 3.400. Mas esse daqui, vamos supor, já vai 4. 4.600. 5.200. Mais 4.33. É, não tô no lucro. Mas foi quase. Mano, não creio. Caso esse vídeo ultrapasse. Mano, meta alta, viado. 20 mil likes. 20 mil likes, eu faço um vídeo abrindo 10. 15, 20. Não sei. Vamos tentar, mano. John Peter poderia, né, dar uma força aí. Vamos fazer o seguinte, vamos todo mundo na live do John Peter falar, mano, patrocina o cachorro pra abrir mais. Eu quero criar esse tipo de conteúdo, tá ligado? Então, mano, vamos lá geral na live do John Peter. Pra quem não sabe, a live dele, mano, você assiste, você ganha skins de graça, tá ligado? É o melhor farm da Twitch hoje. Mano, flow do cara lá, o cara tem grana. E o cara gosta desse tipo de brincadeira. Vamos lá, todo mundo chama ele falando, mano, ajuda o cachorrão a gravar mais um vídeo abrindo 15. Já pensou, mano? Ó, um vídeo abrindo 15, temos chances de ganhar esse Vox Amnor, velho. Você é louco, eu não creio nisso. É isso, rapaziada. Vou comprar aqui uma unidade de armazenamento e colocar todos esses adesivos, porque eles vão valorizar pra caramba aí com o tempo. E é isso aí, manos. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Um às 14, outro às 9 horas. E, mano, é só vídeo épico desse nível, tá ligado? Todo tipo de conteúdo relacionado ao CSGO você encontra aqui no canal Cachorro 1337 com a melhor qualidade possível. E é isso aí, manos. Obrigado pra quem chutou até o final. Deixa muito like, mano. Vamos 20 mil likes nessa bagaça. É nóis. Eu rio, eu vou ficando por aqui. Obrigado pra quem chutou até o final. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Rebel soul child got a fist bar. I'm a respawn of ancestors and I'm blessed, huh? They are not him, tell him fess up. I get checked up, hella carefree, nothing scares me, hella reckless. Yeah, I got next up, right? No, we not the same, cause see when I look in your iris.